E saiu um novo update pro The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, update 1.1.1. Vamos falar sobre ele, né? E também algumas coisas relacionadas aos projetos para jogar ele no PC. É o que eu vou contar hoje para vocês. Se puder vir membro do canal, siga o Senhor Linguiça nas redes sociais, né? E também vá comprar alguma coisinha no AliExpress ou na Amazon. Use meus links da descrição, beleza? Mas antes disso tudo, vamos ao recadinho dos patrocinadores. Esse vídeo é oferecido pela GVGmall. Compre sua chave Windows ou Office por um preço muito acessível. Acesse o link da descrição. No carrinho, adicione o cupom GVSL para 25% de desconto. Agora é só escolher a forma de pagamento. Agora basta acessar as configurações e adicionar sua chave resgatada. Faça o mesmo com as chaves do pacote Office. Acesse os links da descrição e ative seu Windows. E cá estamos nós no site da Nintendo Japão, site oficial, tá? Que saiu as notas do update, a versão 1.1.1, é lançada no dia 19 de maio de 2023, um update bem simples que visa corrigir praticamente um bug, né? A gente tem aqui, ó, corrigido o bug no desafio principal, portas fechadas que às vezes impedia que o desafio fosse concluído, mesmo que as condições para avançar o desafio fossem atendidas, né? Ou seja, tinha um bug ali em uma situação específica do jogo, né, chamada de portas fechadas, que mesmo quando você estava de acordo, né, com o que precisava, o desafio não era concluído, certo? Então, com esse update tá corrigido e também tem, tá, informações genéricas, né? Como colocaram aqui, ó, corrigiram alguns problemas para que você possa jogar confortavelmente, né? Isso aqui é melhoria de experiência e coisa do tipo, tá? Eu testei, né, no Yuzu, no Ryujinx, tá? Eu não vi ganhos de performance e coisas do tipo, né? Talvez o Nintendo Switch tenha alguma coisa, mas esse update, gente, é basicamente o mesmo tamanho do update anterior, né, do 1.1.0, tá? Tem pouquíssimas coisas mesmo, tá? Então acho que não vai afetar muito, né? Pelo menos não, né, no Yuzu, no Ryujinx, no Switch eu não sei dizer, mas tá aí as notas do update. Uma coisa interessante, gente, é que com esse update, né, muitas modificações não estão funcionando. Essa aqui foi atualizada a 40 minutos, né, no caso é o patchzinho para FPS dinâmico, foi atualizado para ter suporte à versão 1.1.1, mas, né, a outra vastidão de modificações que a gente tem ainda não foram atualizadas. Caso você queira atualizar para a versão 1.1.1, espere, tá, as modificações acompanharem isso, porque senão não vai funcionar. Falando do Ryujinx, gente, nós tivemos duas atualizações, tá, que eu não mencionei aqui para vocês, tá, no caso a versão 1.1.802, né, corrigiu o problema do game, tá, que rodava em alguns lugares a 20 quadros por segundo, tá? Isso não deve acontecer, mas, né, caso você não tenha aí o hardware suficiente, tá, ele vai ir para 20 quadros por segundo, né, precisando do mod, certo? Como eu falei, isso aqui é um comportamento padrão do console. Ele foi programado para rodar 30, mas caso em alguns momentos, né, o Switch não dê conta, né, de rodar tudo que precisa, ele é programado para rodar 20 no próprio console, tá? Mas anteriormente era necessário, tá, o modzinho de 30 quadros por segundo, né? Agora não tem mais necessidade. No projeto, faça o teste aí, né, quanto menos coisas, né, precisar, melhor. Nós também tivemos uma correção de queda de performance, gente, nos depths, né, nas profundezas do game The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, tá? Isso por hora que a gente tem. No Yuzu não tem nenhuma atualização nova relacionada ao game. E agora, gente, eu quero falar com vocês a respeito da minha experiência com o jogo, tá? Lembrando que é a minha experiência, tá? Talvez não se aplique a você, né? E eu quero, claro, que você compartilhe a sua nos comentários, tá? Eu tô jogando, gente, agora, né? Quando eu não tô jogando em live, eu tô jogando lá na sala. Eu coloquei o mini PC do AliExpress lá, né? E eu tava jogando no Ryujinx, tá? Eu tô usando a seguinte configuração, né? Basicamente, o jogo em handheld, eu aumento a resolução em duas vezes, aí ele fica em 2K, né? 1440p. Aí eu achei bacana isso. E a 30 quadros por segundo, eu não tô usando, né, o mod dinâmico, porque ele incomoda em alguns aspectos, porque ainda tem alguns problemas. Então, eu tô rodando em 1440p, 30 quadros por segundo, tá? No Ryujinx, gente, estava tudo funcionando muito bem, né? Em termos de exibição de imagem, né? Tá muito mais bonito o jogo, tá? Porém, ele ainda tá quebrando o emulador aqui de forma aleatória, tá? Não sei por que isso está acontecendo, mas de tempos em tempos ele simplesmente quebra, tá? Fecha tudo, né? O que é um saco, não tem hora, como eu falei para vocês, pode acontecer a qualquer momento, né? Eu comecei a testar ele no Yuzu com também o mesmo setup 2K,
30 quadros por segundo. E o jogo funciona muito bem, tá muito bem mesmo, tá? Eu não tive quebras, tá? Em termos de estabilidade, ele tá melhor, pelo menos aqui, que o Rio Jinx. Eu joguei aí por mais de 2 horas, sem problema nenhum, tá? A única coisa que falta pro jogo ficar perfeito no Yuzu, tá? É a parte gráfica, tá? Ainda sofre com alguns problemas gráficos. Muitas vezes você tá ali com texturas fantasmas, né? Coisas pequenas que no geral assim não chega a incomodar, mas acontece de tempos em tempos, tá? Você tá subindo ali uma montanha, você vê a textura ficando corrompida, ela volta ao normal. São pequenos probleminhas que estão acontecendo, mas no geral tá muito bom, tá? Não preciso, gente, de modificação nenhuma, tá? Eu não tô usando nada. Basicamente é só o jogo atualizado, 2K, 30 quadros por segundo, pra mim tá ótimo, certo? Tá funcionando muito bem. Comente aí sua experiência, tá? Eu recomendo que você, né? Muitas pessoas perguntam, ah, Danilo, qual que eu uso para jogar? Eu recomendo que você faça o teste e tire suas conclusões, né? Pega aí a melhor opção para você e manda bala, certo? Muito obrigado a todos e fui!